Queridos irmãos e irmãs, devotos de Nossa Senhora Aparecida, sejam bem-vindos ao nosso encontro. Começo com uma pergunta. Onde está a sua Bíblia? Ela é nova? Serve como objeto de decoração? Ou está toda usada, cheia de marcas das muitas vezes que você a teve em mãos para rezar? Todos sabemos que a Bíblia é um livro sagrado, que Deus nos fala através dela. Porém, muitas vezes, deixamos de dar à palavra seu lugar na nossa vida. Ela ocupa apenas uma prateleira de casa, mas não toca o nosso dia a dia, o nosso coração. Então, o convite desse dia é exercitar nossa fé fazendo uso da nossa Bíblia. O Papa Francisco nos convida a deixarmos-nos apaixonar pela Sagrada Escritura, deixar que ela nos interpele, revele a novidade de Deus para a nossa vida e nos leve a amar incansavelmente os outros. E isso implica colocar a Palavra de Deus no centro da nossa vida, ouvi-la, rezá-la e colocá-la em prática, porque a Palavra de Deus tem o propósito de gerar vida em nossa vida, de nos recordar o caminho de Deus com o povo de Israel, criando, chamando, libertando, conduzindo, e assim compreender que Deus faz o mesmo conosco. Ele nos cria por puro movimento do seu amor, nos chama, nos liberta de nossas próprias escravidões e nos conduz com ternura e misericórdia. Precisamos nos lembrar que a Palavra de Deus não é só mais um livro, ou que a boa nova que ela nos traz não é apenas mais uma notícia qualquer. Na tradição monástica, usamos um termo que, embora ousado, é muito concreto. A Palavra de Deus deve ser ruminada. Pode-se dizer que a Palavra é tão nutritiva que deve atingir todos os âmbitos da vida: o coração, a alma, a mente, a força. Ela deve ressoar, ecoar dentro de nós. Assim, cada um de nós é chamado a dar destaque à Palavra de Deus, deixar que ela ressoe dentro do coração, seja assimilada e se torne a voz da consciência. Para isso, a leitura da Bíblia deve ser sempre acompanhada de oração, porque assim a Palavra cumprirá a sua missão de nos inspirar bons propósitos, ou seja, as práticas que dão sentido à nossa fé. Exercite a sua fé buscando dedicar ao menos 15 minutos do seu dia para rezar com a Palavra de Deus. Deixe Deus falar ao seu coração, converse com Ele e, por fim, escreva um propósito para bem viver o seu dia. Utilize o Evangelho do dia ou, se preferir, escolha um dos livros e comece a leitura, capítulo a capítulo. Deixe que a Palavra torne vida na sua vida.